Fala pessoal, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Toledo. No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho mais do Galaxy S20 com algumas imagens que eu gravei no próprio evento de lançamento do aparelho na última semana. Vamos nessa? Então vamos lá. Bom pessoal, então esse é o vídeo que eu gravei lá durante o evento. Como estava muito barulho, eu gosto de deixar para colocar o áudio depois, tá? Esse é o S20. Tava um pouco difícil de focar, mas no final a gente consegue sempre dar um jeitinho, né? Mas o aparelho é muito bonito, ele tem 163 gramas e ele é bem compacto, bem pequeno. E a tela que chama atenção, né? Essa não é nem a gotinha, essa bolinha só, né, de câmera, é realmente muito legal, deixa a tela imensa e as bordas estão mais finas, sim. Ele perdeu a entrada para o fone de ouvido, que muita gente gosta. É, mas aquela história, é uma tendência, não tem muito como escapar, né? Isso aí mais cedo ou mais tarde ia acontecer e os aparelhos estão caindo para isso mesmo e nem tem o que fazer, tá? Então, falando aqui um pouquinho mais do hardware, o que chama atenção realmente é, primeiro, o processador é o Exynos 990. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, mas me pareceu ali bem ágil, mas claro, preciso testar com mais calma. Mas aparentemente é um bom processador, mas tem que ver quando ele for colocado à prova mesmo com games, com coisas mais pesadas, como ele vai se comportar. É, este modelo ele tem 8 de RAM e 128 de memória interna, e esse é o único ponto que pega um pouco para mim, né? 128 de memória interna eu acho pouco para um aparelho que tem a capacidade de gravação de vídeos em 8K. Tá? Então acho que deveria ter um pouquinho mais. A memória, vale lembrar que é uma LPDDR5, então é uma memória bem rápida, uma super memória, né? Então o aparelho tende a ter uma performance bem legal mesmo. A tela, voltando um pouquinho nela, tem 6,2 polegadas, é um Dynamic AMOLED, tem Gorilla Glass 6, as câmeras. É, temos uma câmera de 12 megapixels, uma de 64 megapixels, uma de 12. É, abertura f1.8, 2 e 2.2. Tá? Estabilização ótica, zoom ótico de 3x, 3 vezes. Tá? E assim, a performance, obviamente, no evento não dá para a gente testar, ver com todos os detalhes, mas o aparelho roda liso, ele é bem bonito. Câmera frontal também ficou legal nesse aparelho, é uma câmera de 10 megapixels f2.2. Provavelmente a performance é muito semelhante à performance da câmera frontal do Note 10 Plus. E eu achei bem interessante o aparelho, mas para quem está com o S9, quem está com o S10, eu acredito que seja possível ficar um pouquinho mais. Claro que se der para trocar, ainda mais com dólar como está, e aí existe uma tendência no futuro de subir bastante os preços das coisas. Se der para trocar, tiver com a grana, eu acho que vale a pena. Mas se não for o caso, dá para ficar com o S10 numa boa. No S9, eu acho que aí o pulo é bem grande, eu acho que vale a pena, tá? Mas é aquela história de sempre. Se você tem o dinheiro e é um gosto seu, cada um faz o que quer com o próprio dinheiro, tá? Mas é isso. Eu gostei do aparelho, colocando ele do lado do Galaxy S10, eu achei que ele está mais bonito, principalmente a tela ficou mais bonita com bordas menores e com aquela o único ponto ali de câmera. Isso deixou o aparelho bem bonito, bem legal. E aí é testar para ver performance. O único ponto negativo, na minha opinião, são 128 de memória interna, mas é um ponto negativo para o meu perfil de uso. Para todo mundo que eu conheço, todo mundo que eu conversei, acha 128 mais do que suficiente, ainda mais que os vídeos e as fotos serão gravadas num cartão de memória externo, que também, né, é compatível, né, um cartão de memória é compatível com esse aparelho. Então, para a maior parte das pessoas não vai fazer uma grande diferença. É o meu perfil de uso, eu gosto sempre de lembrar. Eu tenho um aparelho com 512, então eu não consigo ficar com menos. Mas aí é um ponto meu particular, tá? Aqui, para fechar, eu estou mostrando nesse vídeo o zoom sendo aplicado num objeto bem próximo, mas dá para ter uma ideia da qualidade e do tamanho desse zoom.
Então, mesmo esse modelo que nós temos um zoom bem menor, nós temos uma resolução menor de câmera, os resultados já impressionam, são bem interessantes. Então é isso, vou tentar trazer ele para o canal, consegui ver no evento, mas vou tentar trazer para o canal para poder conversar um pouquinho mais no detalhe com vocês sobre esse novo modelo, tá bom? Então um grande abraço para vocês, até o próximo vídeo e não esqueçam de acompanhar as novidades que terão ainda essa semana. Falou, um abraço, tchau, tchau!